Senhores telespectadores, continua este tempo de chuva. Não se pode ir a parte nenhuma. Eu tinha este fim de semana resolvido vir aqui ao Porto, fazer aqui um programa, e vim, eu estou a falar-lhes no Porto, mas novamente vim meter numa livraria, porque ao menos aqui não chove. Aliás, acho que estar a falar-lhes numa livraria do Porto é o mais indicado no momento em que o Porto é capital da cultura na Europa. As sedes da cultura são, para mim, as livrarias. E eu estou numa livraria do Porto, uma livraria amiga. Eu, é uma história que já contei uma vez, mas quando eu era muito garoto, andava na faculdade, escrevi lá umas histórias, uns contos, umas coisas, e de repente vejo no jornal um anúncio, concurso literário, e davam um prémio, uma quantia, que naquela altura era muito, a quem apresentasse o melhor livro de contos. Eu peguei naquelas coisas, a minha namorada, na altura, passou-as à máquina, aqui na livraria ainda guardam esse original. O título foi escrito aqui com estas letras garrafais por meu irmão António. Isto é o original dactilografado. Bom, olha, não sei porquê, aqui deram-lhe o primeiro prémio. E o livro é este. E foi desta maneira que eu comecei a escrever e entrei um pouco pela carreira das letras. Depois desisti, já sabem porquê, pois comecei a escrever em papel selado. Em papel selado escreve-se com muito mais facilidade, porque a gente já sabe as frases rigorosas que lá deve pôr. Se a frase for um bocadinho diferente, vem logo o juiz e diz que não está bem. E, portanto, e além disso, é uma prosa muito mais rentável. Isso levou-me a abandonar a literatura de ficção, e é hoje com uma certa saudade e arrependimento que eu olho para este livro. Foi por isso que eu vi esta livraria, mas devo dizer que no Porto há muitas livrarias. O número aproximativo é 30, cerca de 30 livrarias. Algumas livrarias enormes, com realmente uma enorme expansão. Esta é uma livraria que, mesmo assim, esta livraria, disseram há bocadinho, vende cerca de 70 mil livros por ano. É muito importante vender 70 mil livros, porque sem comprar livros as pessoas não se cultivam. Eu cheguei aqui e perguntei se tinham o catálogo do Porto 2001, Capital da Cultura. Disseram não temos, tem aqui um, se o senhor quiser ver, está aqui um, mas, enfim, que puseram ao meu dispor. Mas realmente resolveram não vender o catálogo nas livrarias. Parece que quem o quiser comprar, há aí uns quiosques em duas grandes superfícies. Nas livrarias isto não está à venda. Bom, eu acho isto extremamente mau, porque temos que ter mais respeito pelas livrarias. São as livrarias que alimentam a cultura portuguesa. Podem crer que as livrarias fazem mais pela nossa cultura do que quantas universidades possam inventar. Vim aqui a esta livraria Latina Editora para falar da importância do livro como instrumento de cultura, e para dizer uma coisa. Costuma-se falar muito o Porto, capital do trabalho. Bom, e agora, ao abrir o milénio, aparece-nos o Porto, capital da cultura. Bom, aparentemente, parece uma linguagem diferente. Eu penso que não é. Penso que sem trabalho não há cultura. Na preguiça e na ociosidade, o que há é pedantismo, é vaidade tola. O Porto é realmente uma capital de cultura. O Porto tem uma capacidade livreira como nenhuma outra cidade do país. O Porto tem uma biblioteca pública municipal, ou ainda hoje espero lá ir, que tem tesouros que são a nata, são a base para fazer a história de Portugal. Portanto, penso que este título, Porto, capital da cultura, é inteiramente merecido. Mas não foi por acaso que os grandes escritores portugueses, desde
desde o Garrete, que nasceu aqui, o Essa, que andou aqui no colégio, o Camilo, que por aqui viveu, o António Nobre, que creio que nasceu mesmo aqui na cidade, enfim, a grande maioria dos grandes escritores portugueses são portuenses. Mas vamos dar uma volta pelo Porto, capital da cultura. Um outro fator cultural de uma extrema importância na cidade do Porto é a Santa Casa da Misericórdia. Pode dizer-se que é a mais importante Santa Casa da Misericórdia de todo o país, no sentido de que, é claro, a de Lisboa é maior, mas a de Lisboa está entregue ao Estado. Todas as misericórdias nasceram como privadas, mas algumas delas perderam essa natureza e hoje quem aguenta a Santa Casa de Lisboa é o Estado. A do Porto continua a ser inteiramente privada. Portanto, hoje, como em 1499, ano em que foi fundada, protege por ano 3 mil pobres, estou a falar em gente muito pobre. Além disso, a ação de, enfim, médica, clínica, em todos os ramos, é realmente enorme. Pode-se dizer que é a principal instituição de fazer bem da cidade do Porto. Eu trouxe-os aqui porque as preciosidades artísticas que estão aqui acumuladas são um autêntico museu, e um museu que a grande maioria das pessoas não conhece. Mas venho falar-lhes diante de uma obra-prima, que é a Fons Vitae. Fons Vitae é o quadro que está na nossa frente. Fons Vitae é uma palavra, uma expressão latina que significa a fonte da vida. Como veem, tem a imagem de Cristo crucificado e da chaga que foi feita com a lança jorra o sangue. Joga o sangue para uma espécie de grande pia batismal. Aquele sangue, segundo a tese do quadro, é que é a fonte da vida. Não sabemos ao certo a data, mas enfim, deve ser posterior a 1518. E é anterior à morte do rei Dom Manuel, visto que é o rei Dom Manuel que lá está. Está o rei Dom Manuel com uma rainha, como ele esteve casado com três mulheres. É claro, uma de cada vez. E como o quadro foi pintado fora de Portugal, o quadro é flamengo, eu não sei ao certo. E também como estas coisas, muitas vezes, os pintores não se preocupavam muito com fazer as pessoas exatamente como elas eram. Pintavam ao longe. É uma pintura um bocado simbólica, portanto eu não sei qual é a rainha que ali está. De qualquer maneira, é o casal real, com os filhos todos. Deste lado estão os filhos varões, são os sete, que realmente o rei Dom Manuel teve. Do outro lado, as duas filhas. E a toda a volta do quadro, uma série de figuras que, apesar de tudo quanto se tem estudado, nós não sabemos quem são. É um dos quadros mais enigmáticos e mais estudados, mas ao mesmo tempo menos conhecidos, da pintura flamenga existente em Portugal. De qualquer maneira, este quadro dá-nos bem uma ideia da estreiteza das relações que havia em Portugal, entre Portugal e a Flandres, no século XVI. Eu acho impressionante que esteja aqui a falar-lhes de um quadro flamengo no Porto, capital da cultura 2001, capital irmã da outra capital, que é Roterdão, uma cidade flamenga. Cidade flamenga e, portanto, cidades irmãs no dialbar do século XXI, como foram nas relações mercantis ao longo de uma grande parte do século XVI. Agora estou na Biblioteca Pública Municipal do Porto, que é uma das maiores bibliotecas portuguesas e que tem realmente espécies extremamente interessantes.
pedi para me permitirem consultar algumas, das mais raras. Tenho aqui na minha frente o Livro das Aves. O Livro das Aves é um códice iluminado, mas preciosamente iluminado, do século XII. Isto é contemporâneo do nosso Dom Afonso Henriques. Na iluminação predominam as aves, daí o nome de Livro das Aves. Este também é um pergaminho do século XII, é uma Bíblia. A iluminura é preciosa, isto visto ao pé impressiona. Suponho que esta Bíblia terá estado nas mãos do próprio São Teotónio, fundador de Santa Cruz de Coimbra, porque isto é da primeira metade do século XII. Portanto, é tão velho como Portugal. Quer este, quer aquele livro, vieram lá de Santa Cruz, é porque depois das guerras liberais, quando foram extintas as ordens, o Alexandre Herculano, que era aqui segundo bibliotecário desta biblioteca, recebeu ordem para ir à biblioteca de Santa Cruz, que sabia que tinha muitos séculos, que vinha desde os primórdios da nacionalidade, e trazer de lá para aqui tudo quanto entendesse. Ele escolheu 97 tesouros, 97 códices muito, muito valiosos, trouxe-os para aqui. Naturalmente isso originou certos protestos em Coimbra, mas a verdade é esta: os 97 códices que vieram para aqui trazidos pelo Herculano, ainda aqui estão todos intactos, bem conservados. O resto da livraria que ficou lá em Santa Cruz, olhem, não se sabe o que é feito dela. Outros livros preciosos, tenho aqui este, por exemplo, está aberto. Isto é o primeiro Atlas do Brasil. Eu tenho aqui, isto representa o Recôncavo Baiano. Está além a cidade do Salvador. A cidade então era aqui. É curioso que o Rio Vermelho passa fora da cidade. Hoje é quase o centro. Aqui a ilha de Itaparica. E aqui muitos lugares com nomes curiosos, enfim, a representar os primeiros tempos da ocupação portuguesa. Este livro é menos vistoso, mas é igualmente precioso. É claro, é o diário escrito durante a viagem de Vasco da Gama para a Índia. Ia a bordo um escrivão que todos os dias registava as ocorrências e que deixou este livro. É claro, eu sei que hoje esta leitura não é muito fácil para o leitor comum. Em todo caso, quem tiver curiosidade e gostar destas coisas, consegue entender bem. Eu peço ao senhor telespectador que se debruce comigo aqui sobre este texto e que leia. Eu vou acompanhá-lo com o ponteiro. Repare, nos partimos de Restelo um sábado, que eram 8 dias do mês de julho, assim imediatamente, da dita era de 1497. Nosso caminho, que Deus, Nosso Senhor, leixe acabar em seu serviço. Amém. Isto é escrito na hora em que os navios desfraldam as velas, vão começar a grande viagem, e ele escreve: começa o caminho que Deus os deixa acabar. Claro que Deus só lhes deixou acabar o caminho para uma pequena parte. Eles eram cerca de 150. As aflições e sofrimentos foram tantos que só voltaram vivos cerca de 40. Mas foi esta viagem que mudou a face do mundo.
dos códices de Santa Cruz de Coimbra, eu só lhes mostrei dois, como viram. Quem quiser ver os outros 95, venha ao Porto em maio, porque vão fazer na Biblioteca Pública uma exposição, pela primeira vez na nossa história, uma exposição em conjunto dos 97 códices trazidos e salvos por Alexandre Herculano. É claro, para mim, que sou um apaixonado dessas coisas, eu venho ao Porto, com certeza, só para ver esse tesouro. Bom, outro tesouro é este. Estou-lhes aqui a falar numa casa que, à primeira vista, lhes parece assim, um bocado escalabrada, porque está inteiramente em obras. É o Palácio dos Carrancas. Esta palavra, Carrancas, tem graça. Carrancas era uma alcunha de uma família que tinha morado primeiro numa casita modesta, lá na Rua do Carranca, e tinha ganho muito dinheiro, a fazer, imaginem o quê? Dragonas para generais e almirantes, aquelas coisas bonitas, os bordados das fardas, bom, a fabricar os distintivos da vaidade portuguesa. E nunca houve nada, nenhuma indústria em Portugal, que desse tanto dinheiro como a da vaidade. É claro, essa gente arranjou uma fortuna enorme e pôde rapidamente fazer o mais belo palácio do Porto. O palácio começou a ser construído em fins do século XVIII. Em 1800, ele já estava pronto. Eles moravam aqui neste palácio e lá atrás havia um estabelecimento fabril onde continuaram a fazer galões e estrelinhas e cordões para os generais todos. Bom, enquanto duraram as fardas, durou a fortuna dos Carrancas. Ora bem, depois o palácio, de facto, era o mais notável que havia no Porto, o mais luxuoso, o mais confortável, em 1832, e quando Dom Pedro IV de Portugal, que foi o primeiro imperador do Brasil, vem para o Porto, em 1832, vem se instalar aqui. E, portanto, isto foi um passo real durante alguns meses. Depois, o Dom Pedro mudou de casa porque esta estava muito exposta aos tiros da artilharia miguelista que atirava granadas para aqui, mas o palácio continuou. Hoje é um museu Soares dos Reis. Soares dos Reis foi realmente o maior de todos os escultores portugueses. Como podem calcular, assim como a casa toda em obras, as peças do grande escultor estão carinhosamente resguardadas. Mas quem quiser ver mais esse tesouro cultural da cidade do Porto, mais essa raiz do título Capital da Cultura, venha aqui a partir do mês de junho. Estas obras vão acabar em abril. Entretanto, reinstala-se o museu e, a partir de junho, vale a pena vir ao Porto só para ver este museu. Sobre esta ideia de Porto, Capital da Cultura 2001, tem-se dito muita coisa. Muitas coisas contraditórias. Ainda há pouco tempo, há dias, eu ouvi na televisão, uma pessoa, aliás, muito respeitável, dizer que, no fundo, isto salvava-se o foguetório. Não havia mais nada. Bom, foi realmente essa contradição e essa polémica que me trouxeram ao Porto, porque eu gosto de ter as minhas próprias ideias. Bom, e é isso que hoje lhes vou comunicar. Penso que a pessoa que disse isso, salva-se o foguetório, não tinha razão. Eu tenho nas mãos o catálogo com o programa cultural da Porto 2001. Bom, há aqui
cerca de 500 iniciativas culturais, algumas extremamente importantes, outras menos. E há um prefácio, sobretudo num prefácio que eu gostei muito de ler, este prefácio da Presidente do Conselho de Administração de Porto 2001, em que dá uma explicação. Os responsáveis tiveram que escolher entre dois caminhos. Ou fazer uma linda festa, uma grande exposição, muita coisa, muita luz, muita barraca, pronto, e acabava o ano. Levantavam-se as barracas, ficava o lixo da rua, ou aproveitar a oportunidade e as verbas que naturalmente o Estado ia pôr ao dispor da cidade do Porto para conseguir uma cidade nova, fazer obras profundas. E nesta capital do Norte, que dedicou-se tanto ao trabalho, pode-se dizer que nestes últimos 150 anos o Porto esqueceu um bocadinho de ser bonito, fizeram-se artérias um bocado desequilibradas, espaços rasgados no centro da cidade. Quer dizer, esta cidade estava a precisar de grandes obras de renovação que a fizessem uma bela cidade do futuro. Bom, entre os dois caminhos, uma grande festa ou uma cidade do futuro, o que é que os responsáveis deviam escolher? Eles optaram pela cidade do futuro. Eu acho que optaram bem. Penso que talvez um dos grandes males do nosso tempo é estarmos a gastar com o presente o que devia estar a servir de alicerce do futuro. Claro, a cidade hoje está cheia de obras, cheia de valas, de buracos, de ruas fechadas, de gruas. E isso vai continuar todo o ano e para o ano, pelo menos até 2004. Bom, mas depois vão ver que os que vierem depois de nós vão agradecer ter-se posto o futuro à frente do presente. Eu estou a falar-lhes na Fundação de Serralves. Aquele belo edifício onde estávamos era o museu recente do arquiteto Cisa Vieira. Isto é o grande parque, porque isto era uma quinta de um particular, que em 1989 foi adquirido pelo Estado e fez-se aqui uma instituição cultural. A Fundação de Serralves pretende explicar às novas gerações a arte contemporânea. Bem, eu penso que isso é extremamente importante, porque a arte contemporânea nem sempre é fácil de decifrar. A gente nova tem uma certa tendência a passar ao lado e é preciso que isso não aconteça. A arte antiga preocupava-se muito com entrar dentro das pessoas. A arte moderna é mais egoísta e exige que as pessoas entrem por dentro dela. De qualquer maneira, é importante a gente entender a arte do tempo em que vive. E esse é o objetivo da Fundação Serralves. Houve um grupo inicial, a Câmara Municipal do Porto entrou nisso, entraram depois muitas entidades particulares, aliás, a Fundação é particular. Desde que existe, já fez centenas de exposições. Pode-se dizer que Serralves tem sido o pulmão cultural da cidade do Porto. No catálogo, disse eu, há cerca de 500 iniciativas. Bom, eu vou-lhes falar apenas desta que acabo de visitar, que é uma exposição de pintura sobre a paisagem. São obras de grandes mestres sobre a paisagem que há no Museu Boijmans de Roterdão.
tem obras extremamente interessantes. Eu tenho aqui o catálogo que foi editado. Os meus telespectadores costumam perguntar-me sempre qual é o preço do catálogo. Bom, neste caso, o catálogo custa 9.450 escudos e penso que é um catálogo que se vai esgotar depressa. Mas o melhor é não se contentarem com o catálogo. Vão à exposição. Vejam que há ali quadros que são impressionantes. E quem não vier agora ao Porto para os ver, não terá muitas outras oportunidades da vida para os encontrar. É claro, a não ser que vá a Roterdão, porque Roterdão partilha com o Porto, neste ano 2001, o título de capital da cultura. Em Roterdão também há muito para ver, mas eu penso que no Porto há coisas diferentes. Thank you.